meninas, tudo bem com vocês? Hoje eu trago um vídeo super especial de Natal e é 2 tutoriais em um. Então eu vou fazer uma lareira de Natal só com papelão, então é super fácil de fazer, vocês vão amar. E um penduricalho, uma guirlanda de porta, que é bem fácil de fazer, muito fácil, eu fiz em 5 minutos mais ou menos. Então o vídeo vai ser super recheado de tutoriais, de coisas fofas de Natal. E eu espero muito que vocês gostem e aprendam a fazer, né? Então é só seguir o vídeo e aprender comigo. Olá meninas, então vamos começar mostrando para vocês o que eu vou usar. Eu vou usar essas 5 caixas, como vocês viram essa grandona eu vou usar para fazer as colunas, né, dos lados, e essas outras pequenininhas para fazer a parte de cima. Então eu vou usar tinta, vou usar papel, cola e esse estilete para cortar a caixa ao meio. Vocês vão ver como ela vai ficar. Aí depois eu vou pintá-la de branca. Vou pintar toda ela de branco antes de colar o papel ofício em cima para poder não ficar nenhuma marcação. Aí ela ficou assim, ó, cortada ao meio. Mas se você tiver 2 caixas grandes também, tanto faz. E aí eu vou colocar as pequenininhas assim, colando com fita adesiva. Aí ficou assim, todas elas juntinhas, encapada com o papel ofício, ou pode ser também cartolina branca, tá bom? Vai ficar o mesmo efeito. Essa é a chaleira. Aí eu vou encapar todos eles igualmente. Tem que deixar bem homogêneo, tá? O máximo que vocês puderem não deixar com bolinha, tá melhor. Aí agora eu tô fazendo os tijolinhos. Aí eu desenhei com a régua. Vocês podem fazer também com cartolina vermelha. Eu não fiz cartolina da cor que eu queria. E aí eu vou fazer isso até ele ficar bem retinho, parecendo um tijolo. Ele ficou assim. Eu ainda não colei ela, não botei no lugar certo. Eu só coloquei assim pra vocês terem uma ideia como ficou. Eu dei o espaço entre os tijolinhos de 1,5 cm. E agora eu vou montar do lado da minha árvore na sala de casa. Eu coloquei em zigue-zague, não sei, vai e volta, o cachecol da árvore. Coloquei 2 meinhas, uma em cada coluna da chaminé, da lareira. E coloquei o pisca-pisca em volta do cachecol verde. E aí eu vou colocando aleatoriamente coisinhas fofas em cima. A chaminé. A chaminé eu só coloquei 2 caixas, uma em cima da outra, 2 quadradinhas. Pode ser também uma mais retangular e alta. E eu coloquei um buraquinho no meio, tá vendo? Pra poder colocar um Papai Noel, que depois eu comprei e coloquei. Aí eu tô colocando um lacinho no meio, pra ficar mais fofinho. Aí você vai decorando do jeito que você quiser. Aí vai da escolha de você o que você tiver em casa também, né? Porque aí eu fiz tudo com o que eu tinha em casa, com o que tinha sobrado do ano passado. Então eu comprei só algumas coisinhas bobas. E aí ficou assim. E agora, como vocês viram, no meio tá um tipo que vazio. E eu não quero que fique assim, eu quero que dê a impressão de profundidade no meio da chaminé, que é onde fica a lareira, né? Toda a lenha e o fogo. E aí eu vou usar essa caixa de sapato que eu abri ela todinha e vou pintá-la de preto.
Aí ela ficou assim, pretinha. E aí essas dobrinhas do lado você não tira, que é o que vai prensar na parede e vai ficar retinho, tá vendo? Aí ficou assim, ficou lindo. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse tutorial, porque ainda vai vir mais um pela frente. E todos os detalhes, eu amei, gente. Ficou tão lindo, deu todo o ar do Natal à casa. Aí eu coloquei um Papai Noel na chaleira. E agora a gente vai pro outro tutorial, que é uma guirlanda de porta. Que também é muito fácil de fazer, eu fiz com tudo que eu tinha em casa. Isso aí eu tirei algumas perninhas da árvore, tirei não, tinha caído. Daí eu reutilizei. Isso são arames de alumínio. Você compra em loja de bijuteria ou até de obra. E o cachecol, que eu falei que coloca em volta da árvore para deixar ela mais gordinha. E os enfeites que a gente vai colocar em volta. Esses enfeites aí eu peguei aleatoriamente. E primeiro a gente vai fazer um círculo dando voltas com esse arame até ficar assim. Você pode dar quantas voltas quiser, quanto mais voltas você der, mais ele vai ficar firme. Aí eu dei 3 voltas e aí eu vou fazendo esses entrelaços com o que sobrou, para poder ficar bem presinho mesmo. Eu vou dando voltas, voltas e voltas até o final. Pra ficar bem presinho mesmo, que a gente não quer que ela desarme, né? E aí ficou assim, ó. Você tenta arrumar o máximo possível pra ficar bem redondinho. E aí eu comecei a colar. Eu tô colando com cola quente aqueles pezinhos da árvore. E a gente vai ajeitando até ficar bem bonitinho em volta do arame. Aí eu vou colocando a cola no arame e colocando por cima. Não importa o acabamento nessa hora, porque a gente ainda vai colocar o cachecol por cima, tá bem? Então não tem importância se ficar meio grotesco, porque vai desaparecer. Isso aí é só pra dar mais estrutura, pra ficar mais forte. Aí ficou assim, ó. Ficou bem magrinha, mas aí agora a gente vai colocar o cachecol em cima, então vai ficar mais gordinha. É isso, é o cachecol que eu vou usar. A gente vai colar também, tá? Por cima desse arame que a gente colocou agora. E ficou assim, ó. Bem mais gordinha a diferença que deu. E aí a gente vai colocar agora os enfeites em cima desse cachecol, tá bom? Todos esses enfeites eu vou colocar em cima. E esse mais grandão eu vou usar como aquele central, né? Que é o famoso que mais aparece e tal. Você pode usar 2 centrais, um embaixo e outro em cima. Vai ficar ainda mais bonito. Como a minha não era muito grande, eu usei 2. Eu fiz um embaixo, que são esses 3 sinos que eu tô colocando agora. E eu ainda vou colocar mais um em cima. E aí eu vou colocando coisinhas pequenas em volta. Mas aí vai da criatividade de você. Você faz do jeito que você quiser, do tamanho que você quiser. E ficou assim, ó. Eu coloquei bolinhas, coloquei esse docinho de bengala. E é isso, meninas. Um beijão. Espero muito que vocês tenham gostado. E se gostaram, não esqueça de deixar o seu gostei.